Quantas vezes a angústia vem te assolar, e tudo que acontece te enfraquece no teu andar. Olha, saiba que a vida tem o seu começo, um começo de alegria e paz com Cristo no mundo aqui, no mundo aqui. Olha, esqueça o mundo e dê um passo em rumo ao horizonte, passo firme e certo. Olha, ainda há esperança, pois quem luta e espera um dia alcança vitória. Olha, olha, quantas vezes você sente em seu coração uma grande ansiedade, estranha sensação em teu viver. Olha, saiba que existe alguém com o teu amor, lhe perdoa e compreende e te dá valor em teu viver, em teu viver. Esperança, pois quem luta aí e...